da mãe, mas ela tem rapidez. Eu percebendo. Eu acho que não é nervosa, não, porque a mãe da Joá é que ela gosta do negócio. É, mas você tá vendo? Mas mais uma vez, irmã, acorda esse músico aí, tem músico lá, o site tinha que terminar já. Você não viu nada ainda, você vai ver até o final.